amizade, de falar. É, não chega 5 minutos, mas vamos muito nervoso. O que eu vou dizer? Eu vou começar no final de 88, vou deixar 4 anos para trás, quando esse jovem senhor veio trabalhar conosco em 88. E no final de 88 ele se reuniu com a diretoria e falou assim: nós vamos continuar no que vem. O senhor continua conosco, professor. Nós queremos mais aí. Lembra, senhor? Bom, aí ele nos estava gozando, major, tá, posto paineiro, foi uma missa, para variar. Eu, Pavano, você estava também, claro, você pagava. Bom, ele chegou e falou: olha, a relação está aqui, isso, eu quero um grupo de homens, é isso que eu queria que vocês levassem. Se nós conseguirmos contratar antes do jogador, né, palavras do sábio, professor, se nós conseguirmos contratar antes do jogador um grupo de homens com H maiúsculo, nós subimos o ano que vem. Façam isso. Essa relação, professor, mas o senhor não exemplifica o que o senhor quer? Ele nos disse: eu não indico o jogador. No mínimo 3, porque eu passo o jogador. Vamos, foi essa. Aí contratamos, aí, tal, dentro do possível. E, gente, eu estava ali conversando com meus botões agora de pouco. Eu falei: quem que vai conseguir um dia reunir um grupo de homens com muito ano conseguiu reunir aquela tarde? E não foi outro. Fomos campeões da intermediária, fomos campeões em cima da macaca. E foi. Para vocês terem uma ideia, vocês que são crianças, nós trouxemos nada menos, nada mais. Poucos se lembram disso. Poucos. Você lembra do Itália, quem veio habitar Ituano e Ponte Preta em Itu? Nós conseguimos fazer. Exatamente. Quando nós fomos cumprimentá-lo no vestiário, ele chegou para nós e falou: eu nunca imaginei habitar um jogo no interior, José Roberto Reit. E eu estou aqui em Itu hoje. Fez, né? E aí ele cantou, né? Ele estava fazendo, vou contar para ele. Ele estava fazendo uma casa em Itaboraí e que ele sabia que a telha vermelha de Itu era a melhor que tinha. Eu ficar chateado. Eu falei: bom, o nosso presidente é dono de duas cerâmicas, aí sócio das cerâmicas, e ele tem a telha romana. Aí o Rosan pediu quantos metros tinha a casa dele, publicou e tal. Pode deixar que eu mando 8.600 para o senhor. Está filmando. Está filmando. Isso é bom, isso é processo de prática. Se você quiser, eu conto do possível, mas está com o possível. Isso é para a Rede Globo quando a Forma pagar $1 milhão. Chega por aí. Mas, gente, parabéns. Hoje eu me emocionei de ver alguns já com seus filhos. Neto nenhum, né? O Olívio já tem. Nove? Perdeu tempo, hein? Pastor, só se for do inferno. Era para o nosso presidente deveria estar aqui, mas alguma coisa impediu, e mais amanhã ele estará lá. Então, olha, de minha parte, da nossa parte de diretoria, do Vieira, do Pavani, minha, não tem mais que está aqui do outro lado. Me perdoe que o Zé Carlos queria que eu falasse alguma coisa de quem passou dessa vida para outra. Eu prefiro, são tantas as emoções que eu prefiro. Se eu começar a falar com o Carmatão, se eu começar a falar com o Edson Furgar, com o Ditinho Romanato, com o Antoninho Romanato, com o Zé Furgar, meu Deus, coração. Não aguenta, né, professor? Tarzan Saracotê. Então, vejam bem, o que me emocionou sobre Bandeira foi ver que o grupo continua de homens. Parabéns a todos vocês, viu? Parabéns. Nos últimos tempos. E eu não posso. Aí ele vira para mim e fala assim: quer dizer que quando Itu, vocês precisarem de Itu para a Escola Belém,
E tudo estava à disposição de vocês. A Atlético Ituano, aquela, como é que chama? Quando você sai depois desse aqui em Carioca, no condomínio ali, emprestava a piscina. O Major Vieira, o que que ele fez? Ele fez um negócio que eu nunca vou esquecer jamais, e quem participou também. Ele, oficial do Exército, ele arranjava, como é que chama? Não é tempo de guerra, como é que fala? Pista de aplicação. Para dar uma volta a cada criança no tanque de guerra, dentro do quartel. Então, tudo que nós fazíamos, para poder atender a necessidade de jovens, de crianças, que já naquele tempo eles ficavam na frente da televisão. Iam para a escola de carro, voltavam de carro e ficavam sentados na escola, na televisão, e não faziam nada. Então a gente fazia aquilo para que o homem fosse mais forte. Então, quando ele fala que Itu estava à disposição da escola, Bellini, e agora que nós estamos precisando, você fala não, eu falei para ele assim, que hora que eu treino hoje? E eu vim para cá sem saber que o pai da minha senhora veio junto com o Matarazzo, o avô dela, veio junto com o Matarazzo de navio da Itália, ele ficou em São Paulo e o avô dela veio para Itu. E o pai dela nasceu aqui. E eu não sabia disso. Fiquei sabendo depois. Ele serviu o exército aqui. Aí, vocês sabem que sempre tem o lado bom e o lado ruim. Aí a minha filha, durante os jogos, que a gente voltou para São Paulo, conheceu uma figura daqui e casaram. Que é o Teófilo. Então, a minha continua. Deus bendiga vocês, porque quem está no futebol no dia 28 de agosto, 58 anos trabalhando no futebol, tem a tempo de ter em alguma coisa que eu não tenho. Nada foi tão bonito, somente igual aquilo que foi feito pelo Ituano. Trabalhei em grandes clubes e seleções, mas igual o Ituano. Mas para quebrar essa monotonia, eu vou contar uma historinha para vocês, porque ele contou e eu me dou direito também de contar. Nós não nos concentrávamos, nós só concentramos no final de 88, porque já vinha fazendo. Quando chegou em 89, 90, nós não concentrávamos. Mas eu tinha um observador dos adversários. Eu tinha tudo do meu time, ou nós tínhamos o nosso time, mas tínhamos dos adversários. Quando nós vamos jogar com a Ponte, que é a decisão, que é o que vale, a Ponte se concentrou em Valinhos, no hotel. Eu cheguei para um amigo nosso, não vou falar o nome dele, e falei o seguinte, você quer me ajudar? Ele falou, o que você quer que eu faça? A Ponte Preta vai concentrar em Valinhos. Eu pago para você uma semana. Desde segunda-feira eles estão lá no hotel. Você fica no hotel e eu pago para você. E depois do treino da manhã e da tarde, você me liga e diga o que eles fizeram. Pô, para mim tá bom. Você paga? Paga. Posso levar uma mulher junto comigo? Eu falei assim, só se for muito boa. Mais ou menos isso. Você e ela estão de lua de mel. Vocês ficam lá no hotel com aquele sol, ela de biquíni andando para lá e para cá, e ele gastando as fichas do telefone, me dando todas as informações. Tem alguém selado, não? Aí o que aconteceu? Chegou na sexta-feira, a Ponte Preta treina e pega um garoto desse tamanho e põe para treinar. Desse tamanho. Não, o Júnior, mais alto que o mundo. E falou assim, você vai fazer o papel do Amaral
lá no do Ituano. Então eles ficaram assim, o treino inteiro. Marco Amaral! Marco Amaral! E Marco Amaral! Aí eu tenho essa notícia, eu não falei pra ninguém, nem pra minha senhora, nem pro Bressan, pra ninguém. Não falei pra ninguém. Aí eu cheguei na hora da preleção, eu preciso ganhar um título. Eu preciso de você. Falei pro Amaral. Ele falou assim, o que você quer que eu faça? Você vai ficar no banco. Aí ele pegou, ele vai ficar no banco. E quando nós entramos, essa figura aqui, no jogo com a Francana, tinha arranjado uma. Ele colocou todos os familiares, pai, mãe, filho, dos jogadores e pôs no túnel. E nós aceitamos a ideia dele. Quando nós entramos no campo, estão lá todos os familiares, foi só no ovo choradeira, mas todo mundo estava para dar um abraço no túnel. 15 minutos já estava 3. Não foi isso que ganhou o jogo, mas ajudou, porque o ser humano é tão importante que nós estamos desvalorizando o maior capital que nós temos, que é o ser humano. A gente quer que o jogador renda, mas esquece do homem, esquece da família. E nós nunca esquecemos da família. Quando chegou, o que nós fizemos? Contra a Ponte, eles entraram a Ponte, nós deixamos calculadamente. Quando eles entram, nós entramos depois e eles estão lá assim. Cadê o Amaral? Cadê o Amaral? Bom, e chegou no 0-0, era bom para eles, porque lá nós perdemos 3-1. Aí quando chegou no segundo tempo, entrou o Amaral. Aquela figura ali, tenho certeza que o Edson Oliveira, tenho certeza que ele tomou o cartão para o Maxwell jogar. Eu também tenho, professor. Por quê? Ele declarou isso no Vicente. Por quê? Porque o Maxwell, ele chegou e eu li essa carta, e tem essa carta que foi lida no vestiário que ele mandou. Ele teve cachumbo. E o doutor Flávio chegou para mim e falou, Teixeira, não conte com ele que ele está com cachumbo. E o que eu tenho com isso? Põe ele para jogar com cachumbo. Então o doutor, ele não pode. Aí o Maxwell, chorando, ele fala assim, cadê a senhora do Maxwell? O Maxwell fica fora, não pode jogar. E o Zé Maria, junto com o Edson, jogando. Quando chegou na última partida, o doutor liberou para ele jogar. Que ele podia jogar, que já tinha passado efeito a cachumba. E eu peguei... Cachumba rápida, né, professor? Foi lá. E eu peguei e falei assim para o Maxwell. Maxwell, você vai ser... Ele chorava, por quê? Porque ele nunca tinha sido campeão na vida, verdade? É. E ele fez uma carta dizendo que Deus sabe o que faz. Que Deus sabe o que faz. E eu li essa carta e eu só não choro, e não chorei aquele dia, porque eu não podia. Eu imagino eu lendo a carta do Maxwell chorando. Quer dizer, acabou o efeito. Então eu li e ele falava assim, o médico, o dentista, judia do seu filho e faz com que ele tenha dor para melhorar a saúde dele. E Deus sabe o que faz. Chegou no último jogo, ele não jogou, jogou o Maxwell. Começo do segundo tempo, o Maxwell pega uma bola, corre em cima do Ezequiel, que estava marcado. O Ezequiel fez assim, ele continuou correndo com a bola. Se eu estiver mentindo, você fala comigo que nós somos dois mentirosos. Aí ele sofre a falta, o Zé Carlos bate a falta na cabeça de quem? Amaral, que tinha voltado, tinha entrado. 1-0. Era minha. Foi meu. Foi eu, minha gente. Não. Mas. Eu sofri a falta, o Maxwell bateu, a gente tem, a maior fez o gol. Eu sofri a falta. O primeiro. Sim, que a gente tem. Saiu gol. Não, não é a idade, não. Eu estou ouvindo isso. Aí a segunda, o Maxwell pega a bola, sofreu a falta.
ele bateu, o Zé Carlos bateu, e o Amaral cabeceou, o Vitarelli rebateu, e você... Obrigado. Você que fez? Eu fiz a pedida de... E ele fez o gol. Então, o que, que eu quero dizer? Que cada um daqueles que estão aqui e daqueles que não estão tiveram uma importância muito grande. E essa importância tem que ser dignificada por aqueles que gostam das coisas bem feitas. Por isso que eu fiz, não é esse sacrifício, mas com todo prazer, estar aqui contrariando a ordem médica para estar com vocês. E amanhã estaremos lá e, por favor, ouçam com atenção o que o treinador vai falar, porque vai ser o... Já caiu. Um abraço para vocês. Olha, Jéssica, eu vi a atenção que vocês ouviram essa narrativa do professor Teixeira, e me perdoe que eu vou mais... Vocês estão gostando, estão ou não estão? Tá bom. Tem mais, ó, com essa figura impoluta. Nossa, o que é impoluta, hein, professor, agora? Agora não sei. Mesmo bem, três coisas que me marcaram com o Teixeira. A primeira delas... Porque nós fomos jogar em presidente por dentro. Eu não sei quem é carga d'água, eu fui chefeando da delegação. E uma semana, 15 dias antes, nós havíamos ido, a minha mulher e os quatro filhos, comprar saldo na Adidas em Jundiaí. Vocês lembram que a Adidas era lá em Jundiaí? E tinha um defeitinho assim que você não via e era metade do preço. E eu comprei um agasalho vermelho e preto, sinal de guerra, 8 anos que estremece a terra. Me pus um tênis, acho que foi o primeiro tênis que eu pus na minha vida, e fui eu lá do chefe de delegação. Paramos no La Paloma, daqui até lá ele foi falando, vejam, o gado passa todo na mesma direção. Tudo para, ó, hora estão para lá, outra fazenda estão para cá, e divertindo. Paramos no Paloma, levei e falou, seu Luiz, eu quero falar com o senhor. Fomos lá no fundo de ônibus, ele falou, parabéns, o senhor está bem engajado. Obrigado, professor. Mas não como vice-presidente deve estar. Ah, você falou isso. Eu? Um vice-presidente, entendeu? Com aquela calma dele, a cultura dele, a bondade dele, ele fala para mim, um vice-presidente, quando desce do ônibus, o pessoal que está vendo, vai à delegação do Ituano. Vai, quem será que é o chefe da delegação? Palavras dele. Vai ver, não vai ver o chefe da delegação, porque vai falar que lá deve ser roupeiro. Já voltou, deve ser roupeiro. Eu fiquei pé da vida, e o Rosan ia com mais... Foi com o Ditinho Romanato, com o Zé Purgato, no domingo cedo, lá para Prudente. Conseguimos ligar de Prudente para cá, falei, Rosan, fala para Diná, que me deixa uma das calças de linho, uma camisa de manga comprida de linho que combine, que eu quero e um sapato social. Aí quando foi 10 horas para variar, o Rosano só chega atrasado, né? Quando foi 11 horas, chegou, fui lá, tomei um banho, coloquei. Mas não deu outra, descendo para almoçarmos, ele falou, agora o senhor é chefe da delegação. Isso foi um lance. Outro lance que me marcou profundamente, cadê o Valmir, que é o goleirão aí? Fomos jogar em 91, em 90, contra o... Corinthians no Pacaembu. E eu fui junto com o ônibus da delegação. Na preleção, o professor chega, Genildo, me deixa com o coração. Falou, Ramir, quando o Neto for bater, você grita, não quero barreira. Lembra-se, não quero barreira. Eu falei, meu Deus do céu, o Teixeira está começando a endoidar. O Neto foi artilheiro, deu o título de brasileiro e paulista, batendo falta. Eu não quero barreira. Eu não terminou, eu fui falar com ele. Professor, me perdoe. Falou, não, seu Luiz. O jogador, o atacante, o batedor, perde a referência. Se bem que tem um goleirão lá que fez defesa. Esse foi o lance. E outro lance que eu contei para o Maxwell, que houve um jogo aqui no YouTube, em 89,
E o Maxwell e o Edson Oliveira jogaram com o motor dos meninos, maravilhosamente bem. Eu não sei porquê, no final do jogo eu chamei os dois, falei, vamos comer uma pizza num azeite em salto. Vocês, a Dina e eu, os meninos. Fomos lá comer uma pizza. Na saída eu falei, ó, não se conta nada pra ninguém, por favor. Quando era segunda-feira, 6:30 mais ou menos, eu me preparando para ir pra sede, toca o telefone, de lá vem, professor Teixeira. Eu, não vai, professor? Seu Luiz, preciso conversar com o senhor em particular. Mas eu nem... Agradecemos também a direção do Ituano, né, em nome do presidente do Ituano, doutor Ricardo, né, e estaremos lá com muitas alegrias, felicidades, por estar vindo. Eu estou vindo, moro em Pouso Alegre, e participar desse evento, para mim é uma grande alegria. A cidade de Pouso Alegre está sabendo disso, que eu estou vindo a Itu para receber essa homenagem do time do Ituano. Muito obrigado. Quem ganha amanhã? Vai ganhar é o torcedor que for. Agradecer a vocês, né, que estão fazendo essa cobertura também. Para nós, todos os atletas que estão aqui, ex-atletas, né, é uma felicidade muito grande. Para nós que é uma honra. Que isso, a honra é toda, né, nossa, de estar com vocês e que vocês também estão dividindo isso com a gente nesse momento importante que o Ituano também está vivendo no Campeonato Paulista, né, que já foi campeão em cima do meu Santos. Eu joguei no Santos, sou um dos meninos da Vila, e eu vi o Ituano também ganhar do Santos, um time maravilhoso que foi formado, e a gente está aqui só para agradecer
tudo que vocês estão proporcionando pra gente. Obrigado, Zé. Obrigado. Gente, queria registrar aqui a presença da grande maioria dos jogadores de 89, campeão, naquele acesso maravilhoso. Nós tivemos acesso à primeira divisão do Campeonato Paulista. Agradecer profundamente a presença dos diretores, dos jogadores que fizeram o empenho. Então, para nós, estou muito contente com esse pessoal estar podendo estar aqui com a gente. Um grande abraço a todos, muito obrigado pelo carinho de ter esse pessoal aqui presente na nossa casa e fazendo uma celebridade muito bacana aqui com eles todos aqui. Um abraço a todos. E domingo quem ganha? Domingo, quem ganha, o Ituano, como sempre, né? Mesmo que seja Corinthians e Ituano, eu vou estar torcendo para o Ituano mais uma vez. Um grande abraço a todos. Valeu.